A apartação do gado dentro do curral costuma ser bem trabalhosa se o gado não estiver bem manejado, ou dependendo da raça, como por exemplo os Nelores, que têm maior propensão de serem mais ariscos, dificultando mais os trabalhos. Quando o processo de apartação envolve vacas e bezerros, costuma ser ainda mais trabalhoso, pelo fato de correr o risco das mães investirem nos peões para proteger os seus filhos. Mas um vídeo que viralizou recentemente mostra uma alternativa muito interessante para os produtores facilitarem este processo. Quando, por exemplo, precisa separar lotes de bezerros de suas mães, trata-se de uma abertura adaptada feita na lateral do corredor do curral, com altura ideal para a visão dos bezerros, que ao perceberem a abertura logo saem por ela, enquanto os animais maiores ou adultos que não se deseja apartar continuam seguindo dentro do corredor. Chega a ser satisfatório ver o sistema funcionando. Além de facilitar o manejo, também acelera o processo de apartação, reduz os riscos de acidentes tanto dos peões quanto dos animais, minimizando riscos de ferimentos e melhora na diminuição do estresse animal. E aí, o que acharam desta alternativa? Eu particularmente achei genial. Deixe nos comentários a sua opinião. E não se esqueça de compartilhar com seus amigos e familiares que também trabalham com gado, pois isso pode ajudar muitos produtores. Se inscreva no canal caso não seja inscrito, deixe o seu gostei e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Por hoje é isso, moçada. Um abraço a todos e fiquem com Deus.